Eu sou tímida. Gente, muito, muito obrigada. Eu tô aqui hoje, tipo, de uma resistência muito grande. Eu mandei fazer uma roupa e a pessoa quinta-feira virou pra mim e falou que a roupa não tava pronta. Mas eu acredito no meu potencial, eu virei de calcinha. Mas, no mundo a gente conhece pessoas incríveis e maravilhosas. Nada aqui é de graça, tudo aqui tem dinheiro investido. Mas eu fico muito, muito feliz de participar de eventos como esse, que enaltece a minha arte, que me enaltece, me coloca pra cima. Linda! Eu sou, sim, uma TV de preto, periférica, que vive